Eu estou aqui na terra do vinho do Porto, aqui em Portugal. O vinho que mais me chamou a atenção foi este Royal Oporto, um Tawny Porto da Real Companhia Velha, envelhecido 20 anos. A Real Companhia Velha é uma das mais antigas produtoras aqui de Portugal e produzem o vinho do Porto, que é o vinho fortificado mais famoso do mundo, desde 1756, tem uma longa história. Este soberbo porto foi pacientemente envelhecido ao longo de 20 anos nas reputadas caves da Real Companhia Velha, em Vila Nova de Gaia, generoso, rico, doce e aveludado. Desenvolveu um finíssimo aroma, resultado ao longo e cuidadoso envelhecimento de barris selecionados de madeira de carvalho. É uma emoção tão grande eu aqui em Portugal, conhecendo toda essa riquíssima história e saboreando aqui este vinho. O bom disso tudo é que este mesmo vinho a gente encontra no Shopping China, a maior loja de importados da América Latina, no Paraguai. Este mesmo aqui que eu amei aqui em Portugal.